tá vendo? Tigre. Tigre. Leão tá em cima de você. Ficou legal. Tá vendo? É o tigre. É o tigre, Ana Laura. É o tigre. Todo mundo acha que é o leão. É no mesmo lugar. Mas é o tigre. Pode ter sido grau. Vem cá, filho. Olha lá. Solta. Vem cá, filha. Mãe,